Mas depois, os condos aí, homens. Então, eu como mais estão a pani margi, por isso que eu chego mais de 500 estrão. Quando eu quem acordo, eu estou a mão de. Isso não é isso, não acredito, tá? Tem mais um lado só, você só apagou. Mas vai pôr uma cena para mim, onde Deus? Quando eu estou lá, colossos, bacana, mas cheiro, horas, coiocas, ó, boinas, e a. Por umas dantas, tá? Quando eu quem acordo, são nossas. E horas, e a. Escute, eu compro assim. Mas ele põe uma cena para. Deixa eu só ver nossos cursos, e menos, ó, cara, pepe, e menos, meu, ó. Deus me quer, latonas aí, compro assim. Deus é o cu, eu vou. Ăsă-s bădu-o cumă de băi. सर जो आज सोपोर हॉस्टल में इंसिडेंट हुआ इस बारे में जानना चाहेंगे देखिए जो ये इंसिडेंट हुआ बहुत ही जो कुछ नहीं होना चाहिए ऐसा हो गया अनफॉर्चुनेट है अब उसकी कार्रवाई पुलिस कर रही है अपने लेवल पे तो हम भी अपने लेवल पे आप देखेंगे क्या कार्रवाई कर सकते हैं इस बारे में जो सिक्योरिटी गार्ड का ये मसला हुआ है